Começamos mais um Correspondente Médico. Quer mandar alguma pergunta? Tens alguma dúvida? Vai lá no Twitter, usa a nossa hashtag Correspondente Médico e eu compartilho com ele, Dr. Fernando Gomes. Doutor, tudo bem? Bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado, Elisa. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Temos dúvidas sobre medicação, temos dúvidas sobre vacina, a gente também vai falar sobre bruxismo, então temos muitos assuntos aqui. Nós começamos falando sobre os avanços nas pesquisas para ajudar a combater a pandemia. Um estudo brasileiro feito pela área de pesquisa do Hospital Albert Einstein, em parceria com a Pfizer, analisa a eficácia de um medicamento chamado tofacitinib, medicamento para o tratamento da Covid-19. Os primeiros resultados mostram que esse remédio pode reduzir em 37% o risco de morte ou de insuficiência respiratória em pacientes com pneumonia associada à doença. Quase 300 pessoas internadas por 3 dias em 15 hospitais diferentes participaram da pesquisa. Doutor Fernando Gomes, nome novo e difícil de falar, mas que a gente traz aqui para poder esclarecê-lo com o senhor. Tofacitinib. O que é, afinal? O que a gente sabe sobre ele? Esse medicamento ele pode ser utilizado para doenças que nós já conhecemos, como, por exemplo, artrite, e ele funciona modulando a resposta que existe de diversas células e mediadores químicos que acabam influenciando no processo da inflamação. E, doutor, existe um momento específico em que esse medicamento pode ser utilizado? Porque eu estava lendo que ele é indicado para casos já moderados, para conter aquilo que é chamado de explosão inflamatória. Como é isso exatamente no corpo de uma pessoa? No início da infecção pelo coronavírus, existe um processo no qual o vírus se multiplica dentro das células. Seria a questão da infecção viral. Depois disso, existe uma resposta inflamatória exacerbada, principalmente nos casos moderados e muito maior ainda nos casos graves. E isso acaba sendo o grande problema, que é a inflamação, quando ela comete os pulmões nos pacientes com Covid-19. Então, dessa maneira, o que ocorre é que os pneumócitos, as células que vão fazer a troca gasosa, ficam comprometidos e, com isso, a saturação começa a reduzir. E a gente sabe que a falta de oxigênio impacta diretamente na vida de uma pessoa. Por isso que se eu consigo ter um medicamento que faça modulação, entenda, você tem um agente agressor, é natural que a resposta do corpo humano seja inflamar. Mas se eu consigo de alguma forma reduzir esse processo inflamatório, eu preservo a função do órgão, eu preservo a função do pulmão. E com isso, o indivíduo ele não entra numa insuficiência respiratória tão grave assim e consegue até mesmo reverter esse quadro inflamatório. Esse acaba sendo o maior racional teórico para o funcionamento do medicamento. Doutor Fernando, esse medicamento ainda não foi autorizado para o uso do tratamento da Covid-19 em nenhuma agência reguladora em todo o mundo. Então, de que maneira ele poderia ser usado? Ele acaba entrando dentro daquele pacote de medicamentos do chamado off-label, que o médico pode utilizar, mas não necessariamente ainda foi aprovado. E eu lhe pergunto isso porque isso acaba causando alguma confusão na cabeça das pessoas. A gente usa o quadro para conseguir explicar essas questões. Quando você fala off-label, o que significa? Eu tenho já esse remédio pesquisado, provado que ele tem função para uma determinada doença, uma determinada patologia, que inclusive está escrito ali na bula. Se eu descubro que esse medicamento pode ser utilizado para uma outra finalidade, e isso não foi incluído na bula ainda, porque não houve pesquisa científica, evidência suficiente para mudar esse documento, olha só, mais do que nunca, agora a gente percebe o papel e a importância da bula, de ler a bula dos remédios, não é verdade? Eu chamo de utilização off-label. E diversos remédios são utilizados dessa maneira e acaba sendo dessa forma a construção do conhecimento médico. Ou seja, o que eu quero dizer? Nem todo medicamento que surge na praça, de cara ele já tem as doenças que de fato eles vão ser aplicados. Então, assim, off-label é essa forma de utilização. Agora, para se tornar oficial, você precisa provar que ele funciona. Porque muitas vezes você tem um racional teórico que faz todo sentido. Exemplo, cloroquina, hidroxicloroquina. É um remédio que tem tudo a ver para o funcionamento contra o coronavírus. Porém, na prática clínica, quando você abre diversas frentes de estudo ao redor do mundo, e é assim que funciona a construção do conhecimento, você vê que o resultado ele não é tão potente assim como na teoria, quando você entende a fisiopatologia da doença. É lógico que a gente torce que mesmo esses medicamentos tenham um papel importantíssimo. Agora, 37% é um número expressivo, né, Elisa? Então, obviamente, a partir de trabalhos científicos que sejam elaborados dentro de um rigor
principalmente dentro da academia, são levados em consideração, porque você constrói conhecimento e, mais do que isso, você constrói documento que faz com que você possa, então, discutir isso e levar o medicamento para utilização na prática clínica. Muito bom poder ouvir isso e compreender de que maneira funciona isso, né? E reforçando que a gente está falando de um medicamento que passou por um estudo e que demonstrou ser eficaz, porque reduziu, na verdade, né, isso é com exatidão, 37% o risco de morte ou de insuficiência respiratória em pacientes com pneumonia associada à doença. Tofacitinib. Esse é o nome do remédio, estudo feito, então, pela área de pesquisa do Hospital Albert Einstein, em parceria com a Pfizer. Muito bem, vamos para as perguntas, as questões que vocês mandam para a gente, e a gente adora, viu? Pode mandar sempre, #correspondente médico. Primeira pergunta que chega aqui em nosso telão, qual é? Como assim não deve... Ah, olha lá o braço direito e o braço esquerdo. Assunto que surgiu hoje em nosso jornal. Levantamos essa questão aqui no meio das nossas notícias e já chegou pergunta pela hashtag. Como assim não devemos nos vacinar contra o vírus no braço esquerdo? Eu tomei a primeira dose e minha esposa tomou as 2 doses. Devemos nos preocupar? Doutor Fernando Gomes, é real que vacina tem um lado específico para a gente poder tomá-la? Ou não? Isso a gente não tem de levar em conta, qualquer braço está valendo. Sim, a vacina aplicada no músculo, e a gente fala principalmente do músculo deltoide, que é esse músculo que compõe os nossos ombros, tanto faz o lado, porque não existe uma diferença anatômica nem fisiológica que justifique escolher um lado. Você pode escolher um lado por uma praticidade, por exemplo, do que a sala foi montada ou por uma característica de um paciente. Por exemplo, se isso fosse verdade, um paciente amputado não poderia ser vacinado. Na verdade, se você busca o músculo, poderia ser o glúteo também. Poderia ser nas nádegas, a própria vacinação. Mas o que acaba acontecendo? Muitas vezes existe no imaginário da população algumas verdades que não são reais. Então, tanto faz o lado do braço. Agora, é lógico, se você tem um braço que você usa mais, por exemplo, o destro, vai usar muito mais o lado direito e isso está presente na população na grande maioria dos casos. Você pode escolher o braço esquerdo, porque se o indivíduo tiver algum desconforto, e a gente sabe que a maior parte das vacinas provocam esse tipo de sensação, de dolorimento, você escolhe o esquerdo para que ele não fique ali comprometido com as suas atividades diárias. Simplesmente por isso. Ou então, se você chega e você vê que tem uma lesão, tem um machucado, alguma coisa assim. Mas, na verdade, a ideia é, se eu aplico a vacina no músculo, eu procuro um músculo para que o imunizante seja, então, inserido. Só isso. Esclarecida a dúvida que tivemos hoje aqui no jornal, viu? Se tem de ser braço direito, se tem de ser braço esquerdo, agora você já sabe que tanto faz. O importante é que tem um músculo, mas o braço tanto faz o lado. Doutor Fernando, mais um assunto que eu vou trazer aqui pra gente e mais um assunto interessante. A gente volta a falar agora sobre o caso daquele jogador de futebol dinamarquês que passou mal durante o jogo, lembra? O Christian Eriksen, de 29 anos, que teve uma parada cardíaca durante um jogo da Eurocopa. Quais são as atualizações e os avanços no tratamento dele que a gente julga bem interessante para trazer para vocês? Ele segue internado em um hospital da Dinamarca e vai receber agora um implante no coração. O que é isso? É um tipo de marca-passo que pode prevenir paradas cardíacas fatais. O nome desse equipamento é desfibrilador cardioversor. O que salvou a vida de Eriksen foi a massagem cardíaca que ele recebeu ainda em campo e foi reanimado com um desfibrilador externo. Doutor Fernando Gomes, bom, se a palavra é desfibrilador, significa que é parar de fazer algo chamado desfibrilar. A gente vai aprendendo aqui aos poucos junto nesse quadro. Mas existem maneiras de desfibrilar, seja interna ou externamente? O músculo estriado cardíaco compõe o coração, que contém os átrios e os ventrículos. E existe, durante o ciclo cardíaco, o movimento de sístole e diástole. Sístole eu tenho a contração dos ventrículos e diástole eu tenho o relaxamento dos mesmos. E existe um mecanismo elétrico interno, um sistema nervoso propriamente dito, que dá o ritmo cardíaco como ele deve acontecer, também recebendo informações importantes do próprio cérebro e de mediadores químicos que trafegam pela corrente sanguínea. Por exemplo, o indivíduo está estressado, tem muita adrenalina, isso vai fazer com que o coração bata mais forte, com mais potência e muitas vezes até com uma frequência maior. Se a pessoa tem uma arritmia ou ela entra em fibrilação, fibrilação seria um modo
anômalo do coração funcionar, no qual essa sístole e diástole não funciona de forma adequada, o músculo funciona, porém não tem a capacidade da ejeção sanguínea. Acontece uma desordem ali no coração. Isso, é como se o coração fica louco, fica batendo sem, na verdade, um propósito organizado. E com isso diminui o fluxo sanguíneo de forma adequada para todo o resto do corpo. Resultado, não chegou sangue na cabeça, o indivíduo desfalece, que foi o que aconteceu. Tanto é que lembra que eu te falei, quais são as duas possibilidades que esse jogador poderia ter apresentado? Uma crise epilética, por exemplo, a ruptura de um aneurisma cerebral, então problemas de ordem do sistema nervoso central, ou então alguma coisa relacionada com o funcionamento do coração. E quando a gente fala de funcionamento do coração, você imagina ou um infarto fulminante, ou então algo que provoque alteração do ritmo cardíaco, que gera então essa alteração do fluxo, baixa perfusão cerebral e o indivíduo acaba desmaiando no campo. O que a gente percebe, Elisa? Uma forma de tratar isso depois de diagnosticar é o implante de um sensor, que é um sensor inteligente, que é capaz de detectar quando o funcionamento elétrico do coração ele está diferente do normal, ou seja, ele está grave, está funcionando de uma forma que não vai levar sangue para todo o corpo de uma forma adequada e, ao mesmo tempo, por estímulo elétrico, ele bota o coração para funcionar novamente como se fosse aquele reloginho que a gente gosta que ele funcione. Sístole e diástole, sístole e diástole. Quando o indivíduo parou e precisou de massagem, você faz então um estímulo mecânico para que esse sangue ele continue circulando. Quando você usa o desfibrilador externo, você detecta essa alteração do funcionamento do coração, até mesmo se ele tiver em assistolia, que é o nome que se dá para quando o coração não está batendo, e ele, então, através de um choque, como se fosse um choque mesmo, você coloca os neurônios em fase para que eles voltem, então, a disparar. Então, é muito interessante isso e é um sistema inteligente para que esse problema seja revertido. Então, tudo isso vai ficar dentro do corpo do jogador e se em algum momento o coração dele apresenta esse problema, assim, digamos, um desequilíbrio, algo está fora de ordem, o aparelho ajuda mecanicamente a reorganizar o batimento do coração. Elisa, funciona como um anjo da guarda de verdade. Então ele fica acoplado, você vê aqui um desenho, ele tem um lugar onde essa prótese ela fica implantada. Nós temos fios e cabos de conexão que entram dentro da corrente sanguínea e tem contato direto com o músculo cardíaco por dentro. E dessa forma, então, é detectado o funcionamento do próprio coração. Alterou o padrão de funcionamento, ele entra em funcionamento e dá o disparo para que, novamente, o coração entre em fase e funcione de forma adequada. Como a gente aprende nesse quadro, hein? Espero que você tenha o mesmo sentimento que eu tenho aqui ao ouvir todos os dias o Dr. Fernando. Ainda sobre esse assunto, a gente tem aqui mais uma palavra para trazer. O professor de cardiologia e chefe de pesquisas da Fundação Dinamarquesa do Coração falou sobre a possibilidade do atleta voltar a jogar futebol, porque justamente fica essa dúvida, né? Mas depois de colocar tudo isso dentro dele, ele vai conseguir jogar ou não? Vamos ouvir então. Potentially possible. It really depends on the condition. So what is the condition you are treating? So what kind of heart disease you are suffering from? So, and so I think that's very individual. There are like examples of top athletes that have come back to the field and can like restore normal activities. Doutor, essa dúvida é muito válida, né? Porque se existe um descontrole, um descompasso, assim, digamos, eventualmente no coração, é muito natural que o atleta sinta também essa dúvida. Puxa vida, e na hora que eu demandar mais do meu corpo, será que o meu coração vai responder corretamente de novo? Agora, Elisa, se você confia na tecnologia, não há problemas de voltar a desempenhar o trabalho dele. Porque é o trabalho, né? O atleta profissional, ele trabalha com o corpo físico e o que para a gente poderia representar um exercício extenuante para o indivíduo treinado, isso nada mais é do que o momento em que ele precisa dar uma performance maior. Então, assim, no meu entendimento, com equipamentos que funcionam de forma adequada, existindo a segurança, da biossegurança principalmente, eu não vejo motivo para ele largar a carreira. Mas é lógico que tudo isso é uma decisão que passa primeiro pelo fórum íntimo do indivíduo, né? Porque quem praticamente passou para o lado de lá e voltou foi ele. E segundo, na verdade, a organização e o clube que ele trabalha. Vamos torcer pelo sorriso do atleta, mesmo depois desse implante no coração. Vou trazer o próximo assunto, pode ser? Vamos em frente aqui para falar sobre bruxismo. Minha nossa, quem passa por isso sabe que é uma chatice sem fim. Você passa por esse mal e mais, você tem consequências disso? Dor de cabeça, até problema de audição. Às vezes está meio surdinho, não sabe o que é e descobre que tem a ver com bruxismo. A busca
por esse termo no Google aumentou e muito durante o primeiro ano da pandemia. Somente em agosto do ano passado, a palavra bruxismo teve um aumento de 80% nas pesquisas. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, o bruxismo afeta cerca de 84 milhões de brasileiros apenas, o que equivale a 40% da população. Doutor Fernando Gomes, já temos aqui alguns males, né? Algumas consequências. Depois a gente fala do que pode causar o bruxismo, mas as consequências já são essas. Você imagina o seguinte, durante o período da noite nós esperamos que as pessoas simplesmente durmam, possam relaxar a musculatura estriada do corpo. Então eu estou falando aqui musculatura do braço, da perna, do abdômen, do tórax, do próprio rosto. Relaxe para que no dia seguinte esteja funcionando tudo a pleno vapor. A pessoa descanse. Exato. A pessoa com bruxismo, ela na verdade coloca os músculos da mastigação para funcionar durante um momento em que deveria estar relaxado. Consequência disso, da utilização crônica no momento de repouso desses músculos. Dor de ouvido e de cabeça, porque você solicita de uma forma muito maior do que o normal essa movimentação do crânio. Se tem um osso no crânio que mexe, é esse aqui, ó, a mandíbula. Desgaste dentário, porque a zona de atrito entre a maxila e a mandíbula acaba sendo a dentição superior e a inferior. O que acaba acontecendo como efeito colateral são dentes que muitas vezes são, entre aspas, carecas na região, eles vão sendo desgastados, o que muitas vezes tem uma implicação até mesmo estética, e do ponto de vista funcional, cansaço ao mastigar, porque durante toda a noite houve uma superutilização dessa musculatura e depois durante o dia, quando você vai fazer a sua alimentação, você pode sentir essa fadiga muscular. Doutor Fernando, quando a gente fala de bruxismo, tem gente que fala assim, é porque eu fico forçando a minha mandíbula, é porque eu fico forçando o maxilar. Eu fiquei pensando, peraí, mandíbula, maxilar, afinal de contas, qual está certo, qual é a diferença, doutor? A maxila é a parte superior e a mandíbula é a parte inferior, que é articulada na articulação temporomandibular. E nós temos músculos, como por exemplo o masseter, que funcionam como estruturas que fazem então a contração e com isso o nosso movimento de mastigação. Durante o período da noite, esse problema pode se manifestar, entra dentro do diagnóstico do que a gente chama de parassonias, que são de origem muitas vezes neurológica ou então até mesmo psicológica, pessoas que estão muito ansiosas, que estão passando por um momento tenso da vida, podem apresentar estressadas. O indivíduo que tem o bruxismo, ele sente isso aqui que a gente falou, é a percepção dele. Ele não vai acordar porque está rangendo os dentes. Mas quem dorme ao lado, ou quem está passando por perto do quarto, pode escutar um barulho que realmente, muitas vezes, perturba. Você fica preocupado com a pessoa, Elisa, porque o barulho realmente, ele chama atenção. E causa uma agonia também em quem está por perto, né? Doutor Fernando, eu estou aqui ouvindo o doutor e ao mesmo tempo olhando para o tablet, que eu já estou recebendo algumas mensagens. A Luciana Aguiar disse pela hashtag correspondente médico que tem bruxismo, já foi ao médico achando que estava com problema no ouvido. E aí teve de fazer um canal porque quebrou o dente de tanto apertar. Então esse apertamento também acaba tendo consequência na cadeira do dentista. Sim, isso pode acontecer. Muitas vezes é o dentista que percebe isso quando não tem alguém para olhar, falar, instruir ou quando não se fala sobre isso. Sempre que a gente fala sobre um tema como esse, Elisa, que é tão prevalente na população, até aumentou os números ultimamente, eu fico muito satisfeito, porque a gente leva uma informação que muitas vezes abrevia o diagnóstico e, portanto, se inicia o diagnóstico mais precocemente. Como resultado final disso, você pode ter lesão dentária, sim, além das dores, como, por exemplo, até mesmo quebrar um dente. Dor de cabeça, enxaqueca e tudo mais. Só para encerrar aqui, o importante é a notícia, não é vida pessoal, mas uma vez fiquei com essa sensação de uma surdez. Falei, pronto, estou ficando surda, não estou sabendo com 20 e poucos anos. Quando fui ao médico, descobri que era por causa disso, por causa desse apertamento que pode causar alguns problemas. E no meu caso, foi uma sensação de não estar ouvindo muito bem. Por isso é importante conversar sempre com o médico, né, doutor? Exatamente. Muitas vezes você vai colocar alguma coisa desenvolvida pelos dentistas, como se fosse um mordedor, que dá uma resposta para o próprio músculo que acaba relaxando a cada vez que o indivíduo tende a executar esse movimento de forma inconsciente e involuntária. Então, pessoal, tem diagnóstico, tem tratamento, não tem por que ficar sofrendo, que nem infelizmente Elisa sofreu um dia. Nem achar que está surdo com 20 e poucos anos, procure ajuda sempre, viu? Converse sempre com um especialista. Obrigada, viu, doutor Fernando? Obrigado você, Elisa, e pessoal, até breve. Este foi mais um Correspondente Médico.